lá então, essa trança é muito fácil e ela fica maravilhosa. Você vai tirar uma faixa de cabelo aqui atrás. Vamos repartir em 3 mechas e você vai começar uma trança normal, uma trança comum. Passou, passou. A partir daqui, você vai pegar do lado de fora uma mecha fininha, vai passar a parte grossa e a mecha fininha você vai põe por cima, dá a volta lá atrás e volta no mesmo, na mesma mecha que você tirou ela. Agora você vai embutir um pedaço de cabelo na mesma mecha que você jogou lá no meio. E essa mecha você vai pôr por baixo da outra, ó. Depois eu vou explicar por que que você vai pôr por baixo. As duas vão juntas, só que a mecha embutida vem por baixo. Mais uma vez, lá do outro lado, peguei uma mecha fininha, passei a grossa, a parte grossa no meio, a mecha fininha vai dar a volta por cima, pego ela por trás e devolvo na... E devolvo ela na mesma mecha que eu tirei. Vou puxar a mecha que eu vou embutir e vou colocar junto com aquela que foi por um meio. Só que ela vai por baixo, ó. Foi tudo junto. Ficou tudo numa mecha só. Do outro lado, volta lá para a primeira parte. Puxei, joguei a parte mais grossa no meio. A parte fina vai por cima. Seguro aqui no dedão. Deu a volta por baixo, ó, viu que eu seguro ela firme aqui e ajuntei na parte que ela saiu. Agora vou embutir. Então eu vou embutir a mecha passando ela por baixo das outras duas, tá? Vamos mais uma vez lá do outro lado? Peguei uma mecha fina da parte de fora, passei a grossa e a fininha eu passo por cima de tudo, seguro aqui, ó. Trago ela por trás, limpo os fiozinhos soltos aqui e vou trazer junto da mecha que eu tirei. Vou buscar uma mecha para embutir lá na frente e vou colocar aqui no meio junto com a grossa e a fina. Só que eu vou pôr por baixo das duas. Agora aqui, ó, por que que eu coloco por baixo das duas? Porque eu vou soltar essas mechinhas aqui fina do meio. Ó, eu vou soltar essas mechas do meio, por isso que eu coloco a embutida por baixo. Então, eu vou soltar de um lado, vou soltar do outro lado. Eu vou soltando de pouquinho, tá bom, gente? Não é tudo de uma vez, não. Aqui também. Ela vem repuxando aqui por baixo, ó. Por isso que eu preciso soltar de pouquinho. Pronto. Agora eu continuo aqui. Soltei uma mecha fina, passei a grossa, por cima, por baixo e voltei aqui no mesmo lugar. Trago uma mecha de lá da frente para embutir e vou embutir com ela, todas elas juntas, mas a que embute fica por baixo das outras. E assim vai até a altura que você quer. Eu vou fazer só mais, embutir mais uma e depois eu vou deixar as outras soltas. Você pode ir embutindo até o final. Pode embutir todo o cabelo. Depois eu mostro como fica numa foto, tá bom? A partir daqui eu não vou embutir mais, eu só vou passar e reunir com ela novamente. Passei, dei a volta e vou unir novamente. E ó, tá vendo, ó, que eu vou puxando aqui embaixo, as borboletinhas aqui elas vão voltando pro lugar, então eu tenho que abrir de novo.
Enquanto eu termino aqui até a ponta do cabelo, eu vou mandar beijo. É isso mesmo, gente. Nós estamos voltando com a hora do beijo. E o primeiro beijo, já quase no final de 2023, vai para Clau. Clau, minha amiga maravilhosa, super talentosa. Ela é de uma cidade no interior do Rio de Janeiro que se chama Cantagalo. Vou deixar o arroba da Clau aqui para vocês seguirem ela no Instagram, tá bom? Um beijo, lindona. Eu gosto muito do seu trabalho. Meus parabéns. Bom, gente, aqui eu já fiz um pedaço, então eu vou soltar mais mechas aqui, essas borboletinhas. Como eu não tô embutindo, eu não preciso pegar a mechinha lá do meio. Eu posso pegar aqui de fora também, ó. Por quê? Eu pego aqui do meio pra não folgar, pra não bagunçar as mechas embutidas, tá? Então, aqui, ó, já pode ser da parte de fora. E você pode também soltar mais as mechas anteriores. Quanto mais essa borboletinha fica aberta, mais bonito fica a sua trança. E você que quer participar da hora do beijo, é só deixar aqui nos comentários qual o seu nome completo e a cidade que você está me assistindo. Aqui já coloco um elástico de silicone para prender. Vou soltar a última mechinha aqui e colocar o adorno da sua preferência. Prontinho. Você pode deixar esse cabelo liso ou fazer um babyliss. E essa é a nossa trança maravilhosa de hoje. Espero muito que você tenha gostado. Curta, comente, compartilhe. Um super beijo, meu muito obrigada e até a próxima!